Por que que o senhor rejeitou a maior parte das emendas do pacote anticrime que veio do grupo de trabalho? Porque são 38. São, dessa, peraí, são 38 emendas e dessas 38, 20 foram rejeitadas e 17 acolhidas. Nessa reta final agora, nós, o grupo de trabalho, do qual eu assumo que nós somos minoria favoráveis ao pacote do ministro Sérgio Moro, eles apresentaram 38 sugestões de alteração de texto. Dessas 38, eu acatei 17. 17 aceitei, que realmente foi questão de só esclarecimento, para deixar o texto mais claro, mais constitucional, para evitar qualquer dúvida jurídica. E 20 tópicos eu não aceitei, Por porque quê? vai desfigurar o propósito inicial. Esse pacote ele tem como pilastras, né, o combate à corrupção, aos crimes hediondos e às facções criminosas. Então Isso. são só esses três, a gente não está tratando de crimes menores. E modificar esse texto agora, esses últimos 20 tópicos, né, é algo que mexe na essência. Então não tem por que mexer, por isso que eu não aceitei. Troca em miúdo, É que dá um exemplo, só um segundo, dá um exemplo. Um exemplo para a gente entender. Vamos falar de um exemplo, a excludente de criminalidade. Que nós estamos, na verdade, dando uma segurança jurídica para o policial. Dentro da excludente, são dois temas que estão bastante polêmicos. Ele fala da questão do medo, da violência. Na verdade, isso aí, que é o artigo 23, ele refere-se mais a civis, não aos agentes da polícia. Na questão da polícia, nós estamos. Não estamos criando nenhuma nova excludente de criminalidade. Tem quatro lá, né? Nós estamos tratando da legítima defesa e estamos deixando o texto um pouco mais claro e abrangendo um pouco mais a ação do policial. Para que os ouvintes do Pânico aqui entendam mais fácil, vamos pegar uma ocorrência verídica. Teve uma ocorrência de roubo a banco, em que o banco foi cercado pela polícia e um dos marginais saiu com uma senhora e com uma arma apontada na cabeça dela. Em dado momento, a mulher escorregou e caiu. E nesse exato momento, o policial atingiu e matou o marginal. Os policiais responderam por homicídio, porque naquele exato momento ele não estava com a arma apontada na cabeça da senhora. Mas é óbvio que a vida dela ainda corria risco, porque ele ia pegar a mulher e novamente colocar a arma na cabeça. Então, para ver que segurança jurídica que tem o um policial. Então, é essa excludente que o grupo provavelmente vai estar rejeitando amanhã. Mas são segurança. A questão do medo, da violenta emoção, isso aí é mais para os civis. Vamos pegar um caso prático também de uma apresentadora famosa, não sei se pode falar o Ana nome, Hickman. Ana Hickman, e que o cunhado dela, vendo que ele ia matar todo mundo ali, ele conseguiu entrar em luta corporal, desarmou, mas descarregou a arma no marginal. Ele está sendo processado, Sendo né? processado, ainda bem que o juiz teve bom senso de inocentá-lo. Mas, na realidade, ele poderia ser condenado por homicídio por excesso. Então, para ver que nós estamos dando uma segurança jurídica, uma mulher que tenha sido violentada, que pega uma arma e acaba, no calor da emoção, descarregando a arma, porque para quem não tem noção, de tiro, Emílio, até num simples, treinamento em que a gente simula, a pessoa acaba descarregando a arma e nem percebe que descarregou. Então você precisa dar um amparo jurídico para essa pessoa, no caso da legítima defesa. Então não é que nós estamos dando licença para matar nem para o policial e nem para as pessoas. Nós só estamos dando uma segurança jurídica. E é que no grupo de trabalho eu vi que tem o Freixo, o Orlando Silva, tal. Tem muito conflito, nesses tópicos que você falou que tem tido conflito no grupo de trabalho. Bastante. O que não falta é bate-boca lá no Treta. grupo. Por quê, né? Nós temos a questão do ingrediente jurídico, que sabemos que é complexo, até em questão de interpretação, de entendimento, mas não podemos negar que é um fator político enorme ali, e que é um pacote do governo, do Bolsonaro, do ministro Sérgio Moro. Então, para alguns ali, a clara noção é pelo simples fato De de ser ser. deles, independente se é bom ou ruim, é Não, partir para a rejeição. personalismo, Oposição. Personalismo, se Oposição, oposição. Oposição. É isso que acaba Se é acontecendo bom ali para o no grupo. país, tem que passar. Mas em Não, não é relação assim. ao trâmite legislativo, isso aí é Ó. uma reforma substancial do, enfim, do. E não precisa de uma PEC, certo? Você pode confirmar isso? Só precisa de uma maioria simples. Essa questão da não, né? A maioria é simples. No grupo de trabalho É nós somos legislação minoria, infraconstitucional. improporcional. No grupo de trabalho nós somos minoria, mas no plenário nós somos a ampla maioria. Tá. Temos condições plenamente de conseguir aprovar e votar. E até os pontos que nós perdemos ali no grupo de trabalho, como a questão da manutenção da prisão em segunda instância, que alguns alegam que deveria ser através de PEC, mas nós não argumentamos que é possível, realmente, através de projeto de lei.
essa questão a gente vai tentar recuperar também no plenário. Plea bargain, por exemplo, que é algo, um ponto importante para nós. Explica para nós o que é isso. Plea bargain, na verdade, é a barganha, digamos assim. Vamos para os ouvintes também entenderem de uma forma mais clara. Costuma ver normalmente nos filmes americanos, em que o preso chega na frente do juiz, o juiz pergunta para ele se se declara inocente ou se declara culpado. Né? Se ele se declarar culpado, o juiz já vai direto para a sentença, evita todo aquele processo judicial. E, obviamente, pelo fato dele ter assumido a culpa, você tem um atenuante na aplicação da pena, uma redução da pena. Economiza, Economiza. E se você se declara inocente, é feito todo o processo, que é custoso, é demorado, mas ele não vai ter nenhum benefício. E, aliás, Emílio, nós estamos indo aqui pela Comissão de Segurança, do qual eu presido lá na Câmara, nós aprovamos também, estamos indo para Medellín, que lá eles tiveram uma experiência até bastante inovadora, bastante interessante. Medellín foi considerado a cidade mais violenta do mundo e hoje... Não, é violenta também. Ah, melhorou bastante. Melhorou. Você tá brincando. Melhorou bastante. Vai lá em Medellín. Vai lá na quebrada de Medellín, tiozão. Não, a quebrada... O cara vem e fala, não, Medellín tá uma maravilha. Não, mas cruza lá na biqueira lá de Medellín pra você ver. Vou falar pra vocês. Medellín é... Mas acabaram. Vamos colocar aqui, comparando com o que era, melhorou bastante. Mas lá eles adotaram um procedimento interessante. Então, por exemplo, você pega aqui no Brasil, nós temos... A lei de contravenções penais. A lei de contravenções penais, ela não dá nenhum tipo praticamente de punição, a não ser cesta básica ou prestação de serviço comunitário. E do nosso Código Penal, cerca de 80% também não dá nenhum tipo de punição, digamos, penal. Ele vai dar realmente prestação de serviço comunitário e cesta básica. O que eles fizeram lá em Medellín? Todos esses crimes que não geram nenhum tipo de punição penal, prisão, vamos dizer, na prática, eles converteram em multas administrativas. Então o próprio policial já aplica a multa que ele sente mais no bolso. Trazendo aqui para o nosso caso, hoje uma pessoa que é pega embriagada dirigindo, ele tem mais medo de perder a habilitação, do valor da multa, que é caríssimo, do que responder o processo. Para cadeia ele não vai. Ele vai responder o processo e vai dar no máximo cesta básica e prestação de serviço comunitário. Então, a multa administrativa é muito mais pesada do que o próprio processo penal. E lá eles desafogaram o judiciário para que o judiciário, a Polícia Civil, cuidasse dos casos mais relevantes, dos casos mais graves. Então, nós estamos indo lá realmente para ver como é que foi isso, mas melhorou bastante, meu amigo. Posso assegurar. Posso ir tranquilo para lá. Nem tanto, mas melhorou muito. Sérias em Medellín. Você escreve aqui um documento, vai lá, fica à vontade em Medellín que você está... Não, nem tanto, mas melhorou do que era, melhorou bastante. Pode fazer uma